esqueci a luva, saco. Odeio esquecer a luva. Uma raiva de mim mesmo. Impressionado com a minha burrice. Filho da puta, entra no meio da caralho, sem dar seta, sem falar nada. Arrombado. Agora dá seta, né, corno? Foda, viu? Viseira do meu capacete está mais sujo que meu cu. Filho da puta.